Fala galera, tô na área para mais um vídeo. Meu nome é Hugo Tofanelli e no vídeo de hoje vamos fazer bike check da bike de um cara aqui. O cara ele não para com bicicleta, um dia eu vou chegar nesse nível. E olha só a nave que esse cara pegou. Santa Cruz V10. Galera, comenta aí de cara o que vocês acharam dessa bike. Vamos perguntar pro dono da bike aqui o que ele achou dessa V10. Para você que não sabe, ele estava andando com a bicicleta aqui, é de Eduardo. Vou deixar esse vídeo na descrição do vídeo, confere aí. Agora ele tá de nave. E esse aqui, Mário Júnior Café. É, bicho, um dia chega lá, hein? Hã? Doido, você também tá de nave, filho. É, filho, mas né, eu vou pôr a minha simplória aqui do lado, não, velho. E só lembrando, galera, ó. Teve que dar manutenção na nave, né? Tá aí, ó. Bike Fixer, Instagram na tela aí, precisou de manutenção alguma coisa e precisou de peça também, né, Café? Precisou de peça, bike, inclusive tem essa Entourage aqui para venda, vou deixar na descrição do vídeo aí para vocês, esse vídeo também, eu fazendo um rolezão com essa nave aqui. Bebê, só para frisar, quanto que é? 6 pila. 6 pilas, zero, bicicleta de comprar pão na padaria. Olha o pneu traseiro da barriga de cobra por causa disso, né? Ó, tá até com etiqueta no pé de vela ainda, papai. Galera, uma bicicleta muito zero, tá disponível aí para venda. Instagram na tela aí para vocês, só entra aí em contato com ele. Mas hoje, o foco do vídeo, meu amigo, um dia eu chego lá, hein? O vídeo chega até a ficar alegre. Agora o sorriso de uma vai da orelha na outra, hein? Quem que não estaria, né? Muito imaginei, né? Bebê, vamos começar aqui, ó. Vou trollar ele. Quem quiser comprar o guidão, galera, ó. Não aguento mais nego enchendo o saco. Não, mas eu também queria, filho. Bonito pra caramba o guidão, hein? Vamos começar, guidão. Rental. Fat bar. É carbono ou alumínio? Alumínio. Alumínio. 35, né? Já é 35. Como é que chama isso aqui, bebê? Tô fugindo. É isso aqui. O guidão é 35 Clamp, milímetros. né? Clamp. Isso aí. Os freios que você usa. Z. Chamando Z. Mesa Race Face Atlas. Para 35 milímetros. Eu já tive uma mesa dessa. E vamos aqui também para as manoplas, né? Que manopla que é essa aqui, bebê? Essa daqui é a Spice Lies, né? Mentira. Absolute que é a tampinha da Spice Lies. É, filho aí, ó. Que é tudo igual, né? Absolute copia todo mundo. Trocador. É um Z. É um Z também? Um Z também. Legal. Agora, olha os batedor da suspensão do cara, fi. Robaltos. Não, já veio com a bike ou você acabou comprando? Não, eu peguei, o Pedrinho ajeitou pra nós aí. Galera, eu nunca tinha visto o batedor da Odd. E essa daqui é a suspensão que veio completar o kit da bike aí, que ficou muito bonita a bicicleta. Que suspensão que é essa aqui, bebê? Daí é uma Black Boxer, né? 27,5 World Cup. Igual a sua. Vende? Não, para. Eu queria vender, mas o pai tá duro, velho. O freizão quebrou, os nós, E esse cubo dianteiro aqui, bebê? é um Roval Specialized, né? Não tem escrito. Não tem escrito. É um oval, galera. O bebê falou, é. Aro. Aron Bob. Eu nunca tinha visto. Eu Diz nunca... os caras que vê o Arcanjo usando, que não presta, que não sei o quê, mas não deve Aqui ver pra uma gente comigo, não tem, né? Aqui pra gente não tem pedra, A galera. gente Então não tem aqui vai bem, pedra, né? Tá de boa. Esse pneu, galera, eu gosto muito dele. Eu não tive a oportunidade de usar ainda. É o Kenda O Hellcat, né? Hellcat Pro. E aí, bebê, gostou do pneu? Indica pra galera. Eu gosto do grip dele demais, velho. E o desenho também, o grafismo dele, muito bonito. E agora, vamos pra peça nova aí, né? Aí é tesão, né? Olha só, galera, um Santa Cruz V10 Large, muito bonito, com um choque RC4, mola de titânio, só os adesivos brancos aqui para dar um contraste na bicicleta, ficou muito bonita. Pneu traseiro, Max DH Minion, DH Case. Galera, esse pneu aqui, filho, a pedra corre dele, filho. Você é louco, eu tô quase comprando um desse pra colocar na minha traseira também, porque eu vou falar pra você, galera, eu não aguento mais remendar aquele pneu, colocar macarrãozinho. Pra vocês verem, tem até aranha. Tem pedaço de... Aranha? É aranha? É aranha, é Eu aranha. achei que era lã, velho. Não, é aranha de amarrar a bicicleta, não tinha o que fazer, não tinha macarrão, tinha que usar alguma coisa. E deu certo. Deu certo. Esse aqui é um cubo Hope. É Pro, o que é esse aqui, bebê? É o Hope 2 Pro Evo 2. É igual o da Intense. É, igual, só que é preto, né? Cassete. Reduzidinho. Mas que marca que é isso aí? 10 velocidade é o Shimano? 105. Shimano 105.
Agora, esse daqui é mágica, hein, Vitor? Vocês estão achando que isso aqui é um SLX? Isso daí é uma exclusividade. Fala de novo pra galera aí. É um SLZ. Juntou o corpo do SLX com o braço do Z. Quem que fez essa arte aí, a gente até imagina, né, Fê? Betinho Engenharias. Esse daí ele torou lá naquele rolê que a gente deu no Tarobá lá, que deu uma engapada lá que eu tava como deslocado, né? É, galera, se você não viu, vou deixar na descrição do vídeo esse rolê. Que rolê insano também, né, cara? Vai custar um câmbio. Né? Não, mas tá bom. nasceu um monstro aqui, né, Fê? Tá aguentando até agora. Corrente. Ah, Shimaninho mesmo, normal, padrão de 10. Pé de vela? Pé de vela 11 também, tudo fodido, né? Fica apoiando o Ah, pé mas aqui. é um Z, né, É, filho? um É Zzinho. Shimano, né? Coroa. Coroa Race Face. É narro? É. Guia? Guia E13. Um dia eu vou ter um guia desse, hein? Roubado também. Tá bom. Nós não falamos da caixa de direção, né? É, uma Keno Creco. Mas tá filezinho. Canote. Um Thompson Elite Pro, né? Mas E o banquinho de estriteiro. Você já foi estriteiro, né, filho? É ainda, até hoje, né? saudades, né? Não, eu coloquei clipe já pra até apertar o cu. E aí tem o pedal clipe, como vocês viram no vídeo passado aí. O Café tá usando o clipe. Tentando acostumar, né? Problemas de bacia, coluna? Bacia. Tá bom. Melhorou o rolê? Melhorou não, melhorou a bacia. Como será que eu ia se sair usando o clipe? Ia ser um negócio interessante, hein? É melhor, só que Galera, comenta aí. Quem sabe qualquer hora eu coloco o clipe na Intense ali e a gente é melhor, só que é pior. Né? tenta, né? Eu não sei, vamos ver, né? Mas esse banco aqui, que marca que é esse banco aqui? É o Calypso, né? De BMX mesmo. Eu gosto O bicho é nanequim, cara. É, de BMX. Eu ficava enroscando a perna bastante e coloquei um banquinho todo. Referente a TR500, e aí? Ah, bem mais estável, né? Gostou mais da bicicleta? O trecho dela muito mais aberto, né? Essa Bem é mais- large, né? A outra, large. ela é M, né? M, só que tamanho de S, né? É uma bicicleta que tá com o Eduardo hoje. Vocês viram, pra quem acompanha o canal, tá aí na descrição do vídeo, os vídeos com o Eduardo andando. Uma E curiosidade dela é que nós colocou do lado da Viking lá e ela ficou menor que a Viking, né? você lembra, cara? Agora, essa daqui é nave, filho. E o que você sentiu de diferença É, da estabilidade, V10 pra TR500? estabilidade, embalo, muda tudo a bike. Não, Essa aqui você não chegou a usar mullet, já foi 27 direto. daí não tem nem como pôr, né? É. Ó, só lembrando, hein, galera. Kona Entourage à venda, hein, galera. Uma bicicleta muito nova, tá praticamente zero. O cara usava pra ir comprar pão na padaria, literalmente. É, por isso que é só o pneu traseiro dela. Só o pneu traseiro ali que tá a barriga de cobra. Uma bicicleta inteira, original, pouquíssimo uso. Conversa aí com o Café, Instagram na tela. Tá a luzinha aqui. Olha lá. Mas, ó, galera, comenta aí. Ô, não falou do aro traseiro, cara. É o que aguentou o baquezão lá, ó, não fez nada. Que aro que é esse aí? Eles são um San Ringo, né? Inferno. Diz que é de enduro, né? De Rapaz, enduro, é aquele que deu a porrada no barranquinho lá. Mas, bebê, bicicleta muito bonita, parabéns. Ó, tem as tampinhas também aí, ó, Ó. dos meninos que estão fazendo aí, da Cactus Bike, que estão fazendo tampinha modificada. Aí, ó. Tampinha muito bonita, por que que eu não tenho uma ainda? Aqui, só entrar em contato com os homens, né? Eu queria a tampinha dessa, porque os caras trollou eu, né, Fê? Era você deixa a bicicleta pra revisar, porque tava precisando, né? Tá bom? Aí os seus amigos pegam, vamos trollar o cara, velho. Olha só o que que eles fizeram. Tampinha Que modificada. a tampinha da minha bike, ó, beijo. Eu acho que esses caras esperam muito, mas muito por isso, porque pra eu chegar e ver essa tampinha desse jeito aí, mano, E agora a tristeza dos seus inscritos não vai ver mais estralo na bicicleta. é, acabou, né? Ó, até a roda Ah, rapaz, tirou o jogo da roda traseira. livrou. Eu só quero saber como que eu vou pagar esse negócio, porque, rapaz, foi dinheiro que tava precisando esse negócio aí. Aqui, ó, vamos mostrar o macarrãozinho da bicicleta pra galera. Você acha que os Galera, Aqui, ó. Você tá achando que aranha pra amarrar a bicicleta no carro. Eu não tinha macarrãozinho em casa, que esse pneu deve ter uns 10, 15 macarrão tem, perdido ó, aí. Tem um aqui. Aqui. Tem, nem dois fi. aqui. Aí, ó. Tudo lambari, né, filho? Tudo lambaria. Aí o cara não tinha o macarrão, o pneu corta, o que que ele faz? Pega um pedaço de aranha, vai lá, coloca e Aranha em fé. deu certo. Não, mas a bike agora, rapaz, fiquei impressionado agora. Mas aí, ó,
Galera, gostaram da tampinha personalizada? Ó, bicho. Deixa ou não deixa? Fala aí. Ó, vou deixar até esse vídeo ser postado pra vocês. Comenta aí, a tampinha fica ou não fica? E ou colocou não ainda os passadorzinhos dourados. pra quebrar a harmonia da bicicleta inteira, galera. Mano, eu acho que a alegria dos caras é trollar, né, filho? Os caras chegou, não, vamos, né? É bom. O que vocês imaginam? Vocês deram muita risada na hora que vocês estavam armando isso? Ah, não, imagina. Pra ter ideia... É que a gente, sendo mecânico, a gente descobriu que não tem talento pra manicure, entendeu? A gente ia fazer uma surra aqui, mas... Mas eu acho que alguém ficou sem esmalte. Galera, esse foi o bike check da Bike do Café. Já mostramos algumas curiosidades aqui e um pouquinho do nosso dia a dia também. Você acha que é só andar de bike? Acontece muito isso aqui que aconteceu na mesa. Deixa a alegria dos caras. Deixa quieto, vai. Só lembrando, quando a Entorei já vendo, tem mais alguma coisa vindo aí pra galera? Além do seu guidão? Ixi, tem roda, tem um monte de coisa lá. Pode filmar ali. Além do seu guidão? Não, meu guidão não. A oficina do café aí. Tudo cheio de... Esse daqui que eu mostrei no vídeo passado foi, né, Fê? Vendeu. Foi, Fê. Quem não comprou, não compra mais, a não ser do próximo, né? E essa daqui, pra quem curte street, tá aí à venda. Cara, eu até pensei um dia em comprar, mas... né? Olha só que nave de street. Tem roda. Aí, ó, quem procura roda. Ó. Aí, galera, ó, 12 por 150, roda aro 26, cubo rope, Então, um parzinho, né? Essas caixas tudo cheio de peças. Instagram na tela, pergunta aí, ó. Eu vou dar uma rodadinha aqui, ó. Menos essa bicicleta de cliente, Entourage. Mas fala aí, o guidão, quanto que você vende pra galera? Não vendo. Como não? Não dá pra vender. Galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente fazendo um bike check e mostrando a oficina aqui do café. Instagram na tela aí pra vocês. Bike muito top, parabéns. Um dia eu chego lá. Vai chegar. É só pintar de preto, né? Não, vai vender, ó, tá à venda, viu, galera? Não é quase vender o próprio. Eles não sabem. Galera, é verdade. Eu de boa lá na pista, não sei o que, os caras já saíram arrancando, colocando o pedal de outro cara ali pro cara testar, mas eu vou falar pra você, bateu na trave pra ir embora, hein? Eu ia ter que andar de Viking de novo, né? E ó, vai vender, pode fazer um anúncio aqui, ó. Pra todo o Brasil, viu? Tá à venda. Já. Bebê, não, então vamos, peraí. Tá à venda. Fala aí, pra galera. Ele não quer vender, mas tá à venda já, entendeu? Já tá anunciado. Meu Deus do céu, eu vou acabar ficando sem bicicleta. É igual o gordinho não compra nada, só chega a peça. Essa é só uma peça. Ia sobrar pra ele, né? Ia sobrar pra ele esses rolos. Aqui em Prudente, galera, toda vez que um troca de bicicleta, meu amigo, deixa nos comentários o que vocês acharam dessa V10, muito bonita, galera. Gostei muito dessa bicicleta, a bicicleta chama muita atenção. Bebê, parabéns, deixa nos comentários aí o que vocês acharam. O Instagram do café aí na tela pra vocês. Então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos, que logo mais tem mais vídeo pra vocês. Falou!